sozinho, eu vou tomar mais. Tá sozinho, às vezes você vai tomar de primeira. Tá doido, mano. Tá bom. Tem razão. Você tem que. Só. É durante o tempo, mano. Você vai ver quem. Como o Alonso joga característico. Até que estou de quem gosta da bola. Eu gosto de jogar atrás. Tá? Vem, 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 vem
Vai, time! Eu saí só pra entrar no próximo. Cansou? Mas já morreu, né? Já?